Oi, gente, tudo bem com vocês? Está começando mais um vídeo aqui no nosso canal. Meu nome é Edilane, mas podem me chamar de Nana. Gente, confesso que estou novamente um pouquinho sumidinha daqui, né? Mas é por motivos bons, tá? Motivo de correria, né? Glória a Deus. Mas hoje eu tô aqui para falar com vocês. Gente, hoje aqui é sexta-feira, tá? E aí, como eu tinha dado um tempo de bolo de pote, eu voltei agora com bolo porque meus clientes estão pedindo muito e tal. E por conta de que meu esposo que entrega os bolos para mim, para minha pessoa, né? Ele, o motivo dele estar trabalhando, então eu estava sem uma pessoa para entregar. Mas aí eu falei com ele, né? Conversei com ele direitinho que as meninas estão atrás de bolo, estão me pedindo direto, minhas vizinhas, meus vizinhos. E aí eu resolvi voltar. E aí, gente, eu já adiantei uma massa de bolo de chocolate, já adiantei um recheio de chocolate, um recheio grande. Comprei morangos, se eu não me engano, ontem. Essa massa eu fiz ontem, né? E recheio também. E comprei um morango. E aí, gente, hoje eu já fui na rua, comprei mais uns ingredientes para eu fazer mais massa e mais recheio e mais morango para poder montar uns bolos de pote que eu quero fazer bastante, deixar e depois só atendendo meu cliente na paz do Senhor. Coloquei os ovos ali para bater, né? E agora eu vou lá tirar e vou pôr no forno que o forno já tá aquecido já. E aí, gente, eu vou mostrar para vocês. Só que já tô avisando para vocês que a minha lâmpada da cozinha é muito amarelada. Mas eu vou mostrar lá como que tá o processo lá, a baguncinha, tá? Eu vou só prender meu cabelo, colocar aqui uma touquinha e já volto pra mostrar pra vocês, tá bom? Tava caçando essa daqui, ó, que é a antiga minha, só que ela é maior, pra eu colocar minha massa, senão vai vazar. Aqui, ó, eu acabei de bater os ovos, ó, a massa de pão de ló, tá, gente? Aqui tem claras, gemas, né? Açúcar, baunilha e somente, tá? Aí agora eu vou adicionar farinha, água, chocolate e fermento. E vou levar ao forno. Aí já eu mostro pra vocês, tá bom? Daqui é o recheio de chocolate. Eu acabei de mexer ele porque ele tava na geladeira. Ó. Esse daqui é o de coco. Eu não fiz muito de coco porque não sai muito. Esse daqui é o outro de chocolate que eu acabei de fazer, ainda tá bem quente. Essa massa aqui é a que eu fiz, que tava na geladeira. E eu quero mostrar pra vocês, gente, essa vasilha aqui, ó, que eu comprei. Gente, eu comprei essa vasilha no Amigão. E aí, olha, ela tem aqui exatamente, deixa eu ver, 0,2 litros, olha. E eu comprei ela, gente, olha, que linda. Pra esfarelar o bolo aqui dentro, pra montar os bolos de pote, tá? Se eu não me engano, ela foi 13 ou 14 reais lá no Amigão, tá, gente? Então, tenho mais um bolo ainda no forno, tô esperando sair. Por enquanto, eu vou montar alguns bolos de pote aqui e depois eu mostro pra vocês. Dia, tudo bem? Hoje já é o outro dia, gente. Ontem não deu pra mim terminar de gravar pra vocês. Pra eu, né? Terminar de gravar pra vocês, que eu tava muito cansada. Gente, eu tô aqui na minha irmã tá trabalhando com empada, gente, que maravilha. Vou mostrar aqui pra vocês, tá? E hoje também tem uma festinha aqui na rua, que a gente vai ter que cada um dar uma coisa, né? A gente vai acender uma fogueira e tudo. Aí eu vou mostrar aqui um pouquinho do dia pra vocês, tá? Não repare a minha cara, que tá tudo amassada, que eu acabei de acordar. Minha irmã tá aqui atrás rindo de mim, gente. Mas, vou mostrar aqui o resultado das empadas pra vocês. Que delícia, que cheiro maravilhoso. Gente, minha irmã mal começou a vender empada, já pegou uma encomenda, olha, de 60 unidades. Olha isso, tamanho médio esse. Tudo fresquinha, gente. Acordou 6 horas da manhã para poder finalizar, né? Que ela começou ontem à noite. Dá trabalho, né, Beri?
Só quem trabalha com isso sabe. Então, gente, vou mostrar aqui o restante do meu dia para vocês, tá bom? Mas fiquem aí com essa imagem deliciosa para começar o dia de vocês. Agora são 2h22. Eu voltei aqui porque, gente, eu fui na rua, fui no mercado, fiz compra e agora a compra acabou de chegar. Gente, ontem, né, eu fiz o pedido de uma bailarina, né? E como hoje é sábado, eu fiz ontem na sexta. Eu comprei no Mercado Livre e chegou hoje, gente. Aí aqui eu vou mostrar pra vocês. Tô muito animada. Vou abrir agora pra ver o resultado, né? Se tá tudo certinho, se não tá. Eu vou mostrar pra vocês. Espera aí. Minhas compras que chegaram agora. Tem uma pessoinha escondida ali atrás da compra. Quem é tu? Quem é você? Então, gente, aqui chegou a minha bailarina da... Deixa eu puxar ela aqui. Ela tá aqui embaixo, ó. Gente, eu tinha saído, pedi meu irmão pra olhar, que ia chegar, né, no correio. Mas aí o instantinho que meu irmão entrou Só um minuto, filho, peraí. O instantinho que meu irmão entrou pra pegar pra olhar o arroz dele, o correio chegou e aí minha vizinha pegou pra mim. Gente, ela é dessa marca aqui, ó. Hiperfesta, tá? Aí eu vou gravar aqui direitinho pra eu abrir pra vocês verem. Pra gente abrir junto, pra ver se tá tudo certo, tá bom? Mais de girar bailarinas, né, Mica? É. Tu vai trabalhar com bolo também, meu amor? Vou. Quando tu crescer? É. Tu vai fazer bolo de quê? De morango. Só de morango? De cenoura. De cenoura? É. Tá bom, viu, gente? Boleira Micaele. Vai cair. Gente, hoje também a gente tem um cuscuz branco, tá? Que a gente vai fazer pra festinha. Vou fazer um bolo de cenoura, porque eu fiquei de dar um cuscuz branco e um bolo de cenoura. Aí vou começar... Vou começar a fazer as coisas aqui e depois eu mostro pra vocês o resultado, tá bom? Vai me ajudar, filho? Vou. Caramba, hein? Que legal! Tá gostando de rodar aí? Tô. Roda aí de novo pra me ver. Caraca! Ô, merda, hein, Mica? Caiu! Garota. Dá tchau aqui pro pessoal. Tchau, tchau, gente. Daqui a pouco a gente volta, fala. E eu vou fazer o meu bolo de cenoura, tá? Vou bater agora no liquidificador 3 cenouras, tá? Que equivale aqui 385 gramas. 3 dedos de medida de óleo, tá bom? 7 ovos. 2 xícaras e meia de açúcar, medida de 240 ml, 5 xícaras de farinha de trigo, medida 240 ml, tá bom? É um bolo bem grande, gente, eu não sei a medida dessa forma aqui, mas eu sei que ela é bem grande, tá? E depois eu vou mostrar pra vocês. E no final, a gente vai acrescentar uma tampinha de fermento, tá bom? Lembrando que esse bolo não leva água e não leva leite, tá bom? Então, a gente começa batendo esses 4 ingredientes aqui, ó, juntinho. Depois, tira do liquidificador, acrescenta a farinha aos poucos, tá? E o fermento. Levamos ao forno por 40 minutos e depois eu trago o resultado pra vocês, tá bom? Olha, gente, como que ela fica, ó. Se ficar alguns gruminhos, vocês não precisam, né, ficar coisado assim, achando que deu errado não, tá, gente? É por causa que é cenoura e sempre fica mesmo alguns gruminhos, tá? Gente, o segredo da cenoura, vou contar pra vocês. A cada 2 xícaras de farinha de trigo, você vai usar 150 gramas de cenoura, tá bom? Equivale a uma cenoura, tá bom? Porque se você botar muita cenoura, aquilo vira um pudim, tá? Vai virar um pudim, vai ficar horrível, vai ficar solado e nem muito óleo, tá bom? Então, vou lá mostrar pra vocês como vai ficar.
Olha, gente, acabei de colocar aqui na forma, tá, ó. Fica mais ou menos quase 2 dedinhos aqui para o bolo subir. Ó, gravem bem aí, tá? Quando sair do forno, eu mostro aqui pra vocês. Agora deixa eu correr aqui que também tem uma cliente de bolo de pote para eu atender, tá bom? Aqui, já são 6h36 da noite. Aí eu vou fazer agora um cuscuz branco, né? Aí não tem muito segredo. Ferve o leite, ó. Você vai deixar ferver o leite. Depois que o leite ferver, você adiciona o coco, o leite de coco, tá bom? Adiciona também, ó, 100 gramas de coco ralado. Isso aqui é uns flocos bem grandes, ó. E aí você vai misturar isso aqui, né, que é a tapioca, numa vasilha grande onde você já vai deixar ela. Misturou. Aí antes eu gosto de adicionar o açúcar já aqui, tá, gente? Geralmente dizem na receita que é 5 colheres, só que eu gosto de cuscuz bem doce, né? Eu gosto de cuscuz doce, não gosto de cuscuz sem gosto, né? Então eu não vou colocar aqui para vocês a quantidade de açúcar o certo para poder ficar a critério de vocês, tá bom? Mas é basicamente isso. Ferveu o leite, coloca o açúcar, coloca o leite de coco, tá bom? Coloca o coco ralado, já mistura a tapioca, já deixa na forma e aí leva para gelar. Depois de gelado, você coloca coco ralado por cima e leite condensado e manda ver. Ó, gente, feito isso, agora ele vai descansar, tá? Eu vou colocar um tabuleiro maior, alguma coisa aqui em cima pra abafar ele, pra ele hidratar, tá bom? Aí depois a gente leva na geladeira, depois eu mostro o resultado pra vocês. Olha, gente, eu peguei essa tábua aqui, tá lavadinha, ó. Coloquei aqui em cima. Olha como que ele já está hidratando já, estão vendo? Ó, ele mesmo vai puxando o leite, ó. Aí tá esfriando ainda, depois eu vou levar pra geladeira. E depois a gente corta, coloca o coco que tá aqui dentro. Aqui dentro não, calma aí que eu vou mostrar pra vocês. Aqui, ó. Nem tem muito, gente, só tem um pouquinho de coco. E o leite condensado. E vou mostrar pra vocês meu bolo também, peraí. Olha quem saiu do forno aqui. Olha que lindo, meu bolão de cenoura. Olha isso, gente. Coisa linda, né? O cheiro maravilhoso, né? Aí agora eu vou cortar ele assim, né? Porque é pra festinha aqui na rua. Vou cortar ele e vou jogar uma calda de chocolate por cima. Tá bom, gente? Já já mostro pra vocês. Gente, ó, essa forma aqui vai render 18 pedaços, tá? Eu cortei assim meio aleatório, né? Ó, daqui pra cá, ó. Daqui pra cá. Aqui, ó, vou tentar levantar um aqui que dá pontinha pra poder mostrar a vocês como que fica esse bolo. Olha isso. Olha, gente. Gente, não tem como dar errado, tá bom? Ó. Lembrando que para 2 xícaras de farinha, uma cenoura de 150 gramas, tá? É o suficiente, tá bom? E 1/4 de óleo, tá bom, gente? Como aqui teve 2 receitas, né? Aí eu dobrei a medida, tá bom? Dobrei não. Dobrei e coloquei a metade de uma outra, né? Então foi 2 receitas e meia aqui, tá bom? Para esse tamanho de forma. Eu queria tirar um bolo daqui do meio, né? Mas aí eu tô com medo de tirar e depois na hora de encaixar... Deixa eu tirar aqui pra vocês verem. Olha isso, gente. Ui, acho que eu quebrei o bolo, gente. Olha a altura desse bolo. Olha isso.
tá, gente? Façam aí na casa de vocês, que vocês conseguirem colocar. Façam o que vocês vão amar, tá bom? Então, vou jogar a calda aqui, depois eu mostro a finalização pra vocês. Olha, esse é o resultado do bolo de cenoura, tá? Eu só não vou cortar agora, né? Mas eu vou ver na hora que alguém pedir um pedaço, se eu corto pra vocês, tá? Porque é pra colocar lá na mesa da festa, tá bom? Olha como que tá bonita, gente! Pra participar da fogueirinha. Bota, não é na barriga não, Mica, é na cintura. Ó, na cintura. Mica, apenas assim. Olha, gente, que gatinha! Caraca! Bonitona, hein? Mica, agora tira a princesa, tira a princesa. Olha, gente, olha pra cá pro pessoal. Oi, gente, olha, gente, que linda, gente. Olha a Mica como que tá bonita, gente. Vou gravar essas mulheres aqui também, lá, escondendo a cara, as feias daqui de casa. Hoje eu vou comer muita empadinha de graça. Ô, Glória! Eu comprei. Iberê vai comer o quê? Cuscuz. Então, gente, aqui eu tive que vir gravar, né? Com a minha voz, por causa que tava rolando música. E aí eu brinquei com as meninas, né? A Liviane, que tava aí. Falei que ela era a mulher mais gata do Maravilha. Vim mostrar aqui, ó. Essa panela ali era panela de sopa de ervilha. Ali era molho de salsicha, né? Pra pôr no pão. Que tinha um cachorro quente, ó. Olha que lindo, gente. Aí vim pra mesa aqui, que eu vim mostrar aqui pra vocês. Ó o cuscuz, como que ficou. Cocada, bolo de cenoura, ali salgado, pastel de queijo, pipoca, bolo de coco queimado com goiabada, empadinha de camarão de frango, paçoca, doce. Aí vim aqui mostrar a fogueira pra vocês como que tava. Sei se danadinha. Que agora não é mais danadinha, gente, que ela falou. Que ela é serva do Senhor agora. Peguei o pessoal ali na fogueira. A gente jogou batata doce aí, gente, na fogueira pra queimar. Aí eu vim me arrumar. Gente, como a música tava muito alta na rua, tava vindo aí, né, aí pro YouTube não reclamar, né, e tal. Excluir meu vídeo. Eu tirei o som, vim gravar aí, ó, mostrando o resultado do bolo de cenoura com a calda de chocolate em cima, para vocês deixarem aí nos comentários o que vocês acharam. Olha que lindo, gente. Aqui o resultado do cuscuz. Então, vim aqui finalizar esses 2 vídeos aí, esses 2 dias, né, que vocês passaram aí comigo, tá bom? Vou finalizar aqui, ó, do lado dessa bacia de empada aqui, sabe? Que aquela mulher ali do lado fez, entendeu? Olha pra cá, Edilene, futura empreendedora. Gente, fala pra ela que ela é futura empreendedora, olha. Olha essas empadas, gente. Vocês não estão com água na boca, não? Eu tô. Legal você falar, não. Né, gente? Fala pra ela que ela ainda vai frequentar muitas reuniões de negócios e que ela tem que botar a cara dela. Gente, me ajuda aí pra me comprar uma blusa nova. Tá aqui costurando a blusa pra ir pra festa. Ai, gente. Gente, então foi isso aí, ó. Vocês viram aí o que deu pra gente fazer, tá? A gente, no caso aí, o que eu tinha que dar aí era o bolo, né? E o cuscuz branco. Aí a gente acabou ainda fazendo aqui umas pipoca ainda pra colocar lá. Cada um deu 1, 2 coisas. Gente, eu tomei um banho, porém tá muito frio aqui. Eu ia lavar o meu cabelo agora à noite, mas eu não vou lavar porque eu vou ficar lá fora no sereno, entendeu? E aí, água quente, aí eu não tô afim de ficar doente, né, gente? E aí eu só tomei banho, ó, coloquei uma roupinha assim, porque a gente vai ficar sentado ali conversando, é só família mesmo, entendeu? Então, gente, já agradeço a você que assistiu o vídeo, tá?
Não esquece de se inscrever no canal, compartilhar aí, comentar, tá bom? E curtir o vídeo, tá? Beijinho de coração. Tchau, tchau. Dá aí um beijinho de coração. É as paródias da Micaele. Tchau, gente. Até o próximo vídeo. Beijo.